pessoal, esse aqui é o Projeto X, aquele que multiplica as suas chances de aprovação. A gente está aqui hoje numa aula de biologia celular, a famosa citologia. Pessoal, a gente vai ver conceitos importantíssimos relacionados à célula e aí com isso tentar compreender como funcionam os organismos, já que a gente sabe que a célula vai ser aquela unidade fundamental que vai compor os organismos vivos. Pessoal, existe uma teoria que fala sobre a biologia celular, que é a chamada teoria celular, proposta por um cientista chamado Robert Hooke. E o que, que o Hooke propôs? Ele propôs a seguinte ideia: todos os seres vivos são constituídos por células. Se você é um ser vivo, você tem células na sua constituição. Essa teoria ficou muito válida durante muito tempo, essa teoria foi perfeita durante muito tempo, até que a gente descobriu uns seres novos, que eram os vírus. E a gente percebeu que os vírus não tinham células. E por isso, não que essa teoria celular esteja errada, pelo contrário, ela é perfeita. Os seres vivos continuam sendo constituídos por células. Só que os vírus, por não terem células, deixou a gente nessa dúvida: será que eles são ou não seres vivos? Pessoal, mas é só se a gente lembrar de um detalhe bem importante: os vírus necessitam de uma célula para que eles consigam reproduzir, mostrando que, realmente, para que haja vida, você precisa, de uma forma direta ou indireta, no caso dos vírus, de ter células. Pessoal, quando a gente fala de células, a gente tem que lembrar que existem dois tipos básicos. As células são chamadas de procarióticas e as células que são chamadas de eucarióticas. Com certeza você já ouviu falar que as células procarióticas são aquelas que não vão possuir núcleo, enquanto que as células eucarióticas são aquelas que possuem núcleo. Só que eu quero que você pense um pouquinho mais à frente. Pessoal, quando eu olho para uma célula procariótica, ela é como se fosse uma sala de aula, ou essa sala que eu estou gravando essa aula. Não há nenhuma subdivisão interna. Quando eu olho para o meio interno dessa célula, eu percebo que não existe nenhum compartimento subdividido ali dentro. Esse espaço interno é onde ficam todas as organelas e estruturas, onde ficam todas as substâncias que essa célula precisa para poder estar viva e realizar os seus processos. Então você vai dizer que essa célula procariótica não possui o que nós chamamos de uma característica, que é a compartimentalização. Você vai dizer que ela não possui compartimentos internos. E por isso, pessoal, ela não vai possuir um desses compartimentos, que é exatamente quem? O núcleo celular. Olha para cá, quando você vê uma célula eucariótica, o que que você percebe? Você percebe que essa célula eucariótica possui uma série, pessoal, de compartimentos internos. Possui o núcleo celular, um compartimento que nós vamos falar daqui a pouco, é o retículo endoplasmático, o complexo de Golgi. Então, essa célula vai possuir esses compartimentos internos. E aí você vai dizer, então, que essa célula possui compartimentos internos. E por isso ela possui um desses compartimentos, que é exatamente quem? O núcleo celular. Pessoal, o núcleo é um desses compartimentos. E por isso você vai dizer que uma célula eucariótica possui núcleo. Esses compartimentos são constituídos por uma estrutura chamada de membrana plasmática. Então a célula tem uma estrutura que a reveste externamente e tem também, na célula eucariótica, essa estrutura que é a membrana, construindo esses compartimentos internos. Então, pessoal, fica atento, célula procariótica não possui núcleo. Por quê? Porque ela não possui compartimentos internos, membranosos, logo ela não possui núcleo. Já a célula eucariótica possui núcleo porque ela possui vários compartimentos, entre eles o núcleo celular. E esses compartimentos são construídos a partir de membrana. Por isso eu vou dizer compartimentos internos membranosos. Pessoal, então a gente vai falar então da primeira estrutura da célula, que é aquela estrutura que vai delimitar a célula externamente, que é a chamada membrana plasmática. As células são delimitadas por uma estrutura externa chamada de membrana plasmática. E essa membrana plasmática, ela é extremamente especial para essas células. Por que isso vai acontecer? Pensa, é ela que vai... Claro, se ela delimita, ela protege. Além de proteger, pessoal, é ela que vai permitir essa célula trocar substâncias com o meio. Então, a gente começa a pensar que essa membrana plasmática, ela não pode ser nem totalmente permeável, nem totalmente impermeável às substâncias. Ela tem que, na verdade, permitir a entrada e saída de substâncias, mas não de qualquer forma. Então eu preciso controlar esses mecanismos de transporte. E aí, pessoal, a gente vai dizer que a membrana plasmática, ela possui uma propriedade chamada de permeabilidade seletiva. Ou seja, a capacidade que a membrana tem de selecionar substâncias que vão entrar ou sair da célula. Isso é uma característica de extrema importância.
A célula precisa adquirir, por exemplo, às vezes o oxigênio do meio. Esse oxigênio tem que entrar nessa célula. Então, essa capacidade de trocar substâncias com o meio não é de qualquer forma, é feita pela membrana plasmática, pela permeabilidade seletiva. Pessoal, quando eu olho para essa membrana plasmática, eu quero perceber qual é a constituição, do que ela é feita. E aí, quando a gente for analisar essa membrana, a gente percebe que ela tem dois constituintes principais. Um cara chamado de fosfolipídio e as proteínas. Esses são os principais, não são os únicos, pessoal, mas são os principais, são os que têm maior abundância na membrana plasmática. Os fosfolipídios, eu coloquei uma foto deles aqui, ó. Tirei uma foto, coloquei aqui no Instagram, ó. Você está conseguindo enxergar ele. Pessoal, o fosfolipídio, ele tem duas regiões. Uma região onde tem um grupamento fosfato, daí o nome fosfo. Esse grupamento fosfato, pessoal, ele é polar, ou seja, ele tem carga. E por isso, você vai falar que ele é hidrofílico, ou seja, ele interage muito bem com a água. A outra região é uma região onde ficam moléculas de lipídios, o lipídio. Pessoal, essa molécula, ela é apolar. E por isso você vai dizer que ela é hidrofóbica, ou o lipídio, né, ele é hidrofóbico. Então percebe que esse fosfolipídio que está na membrana, ele é constituído por duas regiões, uma região polar e uma região apolar, uma região hidrofílica e uma região hidrofóbica. Mas como que esses fosfolipídios se dispõem na membrana? Qual é a estrutura dessa membrana plasmática? Então eu coloquei uma foto aqui para você ver. Peguei uma célula, tirei um pedacinho dessa membrana plasmática e dei um zoom máximo para você conseguir enxergar. Primeiro detalhe importantíssimo que você enxerga. Existem duas camadas de fosfolipídios. Uma camada, tá vendo? Uma camada superior e uma camada inferior. Uma camada de fosfolipídios que está virada para o meio externo e outra que está virada para o meio interno dessa célula. Então eu vou dizer que essa camada é uma bicamada fosfolipídica. Pessoal, mergulhadas nessa bicamada fosfolipídica, nessa dupla camada de fosfolipídios, eu vou encontrar quem? As famosas proteínas. Pessoal, existem várias proteínas que ficam mergulhadas nessa membrana plasmática e essas proteínas vão ter várias funções. Como, por exemplo, essa proteína que eu coloquei aqui. Percebe que ela atravessa a membrana integralmente. Ela atravessa a membrana e ela forma um canal. Um canal para passagem de substâncias. O sódio, por exemplo, o íon sódio, ele não tem facilidade de atravessar essa membrana. Então ele precisa passar por um canal para que ele consiga entrar ou sair dessa célula. Então, pessoal, proteínas que vão formar canais, proteínas que formam receptores para substâncias, proteínas que ficam viradas exclusivamente para o meio externo. Enfim, uma série de proteínas que vão ter essas funções. E aí, pessoal, a gente também percebe algumas estruturas importantes nessa membrana, como, por exemplo, uma estrutura chamada de glicocálix. O glicocálix, ele vai estar envolvido nos processos de reconhecimento celular, por exemplo, onde uma célula sua consegue reconhecer a outra e saber que ambas são de um mesmo organismo. E é assim, por exemplo, que o seu sistema de defesa estranha e desconhece, por exemplo, uma bactéria, que não vai possuir um glicocálix que ele reconhece. Então, fica atento com essa estrutura. Por fim, falar que essa membrana plasmática, ela é um mosaico fluido. Ou seja, pessoal, essas proteínas e os próprios lipídios têm movimento por essa membrana. E por isso é fluido, porque elas têm fluidez. Um mosaico, porque tem fosfolipídios e essas proteínas mergulhadas. Beleza? Entendido a estrutura da membrana, agora a gente precisa passar para entender de que forma, que mecanismos vão reger essa permeabilidade pela membrana. De que forma algumas substâncias vão ser transportadas por essa membrana e de que forma esses mecanismos vão acontecer. Pessoal, quando eu falo de mecanismos de permeabilidade celular, eu falo de dois tipos de transporte principais. Um transporte que eu chamo de transporte passivo e um transporte que eu chamo de transporte ativo. Pessoal, no transporte passivo, vai acontecer com aquelas moléculas, partículas, e nesse tipo de transporte, não vai haver gasto de energia pela célula. A célula não vai gastar nada de energia para que esse tipo de transporte aconteça pela sua membrana plasmática. Outra coisa, esse transporte vai acontecer de uma forma que nós chamamos de a favor do gradiente de concentração. O que quer dizer isso, pessoal? Gradiente de concentração é a mesma forma que diferença de concentração. Como assim uma diferença de concentração? Por exemplo, se há uma concentração muito grande de sódio no meio extracelular
em uma concentração muito pequena de sódio no meio intracelular. Você consegue perceber que há uma diferença de concentração? Uma concentração de sódio muito grande lá fora, no meio extracelular, e uma concentração de sódio muito pequena no meio intracelular. Essa diferença de concentração permite que haja um transporte passivo, ou seja, que, no caso, o sódio seja movimentado em que direção? Da direção onde ele estava mais concentrado, que era o meio extracelular, para o meio onde ele estava menos concentrado, que era o meio intracelular. Pessoal, toda vez que esse tipo de movimento acontecer, do mais concentrado, do local onde está mais concentrado, para o local onde a substância ou partícula está menos concentrada, você vai dizer que aconteceu a favor do gradiente de concentração, não houve gasto de energia pela célula. Esse tipo de transporte é um transporte chamado de transporte passivo. Pessoal, existem três tipos principais de transporte passivo que nós conhecemos: a difusão simples, a difusão facilitada e, por fim, a osmose. Pessoal, na difusão simples, acontece com aquelas moléculas ou partículas ou substâncias que têm livre passagem pela membrana. Isso acontece, por exemplo, com os gases, como o oxigênio, o gás carbônico. Eles simplesmente se difundem pela membrana e a membrana não embarreira a entrada deles. Na difusão facilitada, vai acontecer com aquelas substâncias que não vão ter livre passagem pela bicamada fosfolipídica. Essa bicamada vai embarreirar a entrada desses caras. E por isso eles vão precisar de facilitadores. Lembra que eu falei agora há pouco na estrutura da membrana plasmática que tinha aquela proteína que formava canal, por exemplo, para passagem de sódio? Então, aquela proteína, uma proteína chamada proteína canal, né? Essa proteína, ela permite essa difusão facilitada, ou seja, a substância, por exemplo, como as partículas, como os íons, não tem livre passagem pela membrana e precisam, portanto, de uma facilitação para conseguir passar por essa membrana. Isso é feito através de proteínas que estão nessa membrana. Por fim, pessoal, a gente vai falar da osmose daqui a pouco. Mas só te adiantando, a osmose acontece com a água, ou seja, vai ser um movimento lá dos solventes. Percebe que a difusão, tanto a simples quanto a facilitada, acontece somente com solutos, como os gases, o oxigênio, o gás carbônico, os íons, como o sódio, como o potássio, o cálcio. Pessoal, no transporte ativo vai ser o contrário. No transporte ativo vai haver gasto de energia pela célula e o transporte acontece contra o gradiente de concentração, contra a diferença de concentração. Ou seja, a substância ela vai de um local onde ela está menos concentrada para o local onde ela está mais concentrada. Quando isso acontecer, você vai dizer que está contra o gradiente de concentração e que houve um gasto de energia pela célula. Quem faz isso normalmente são as bombas. Existe uma muito famosa que é feita por uma proteína que está na membrana da célula, que é a chamada bomba de sódio e potássio. A bomba de sódio e potássio fica bombeando sódio e potássio contra o gradiente de concentração, ou seja, pegando o sódio de onde ele está menos concentrado e jogando ele para uma região onde ele está mais concentrado. A mesma coisa com o potássio. Esse transporte vai envolver gasto de energia. Significa o seguinte: se a célula não tem energia, ela não realiza transporte ativo. Esse transporte vai estar bloqueado, parado, não vai estar funcionando. Beleza? A gente vai ver agora a osmose em detalhes. Pessoal, um tipo de transporte passivo muito importante é a osmose. Você tem que lembrar, a osmose ela ocorre com a água. A osmose é um mecanismo de transporte com solventes. E a água é o solvente principal aí nos seres vivos. Quando eu falo de osmose, eu tenho que lembrar que existem três tipos de soluções. Podem existir três tipos de soluções em relação à célula, que é o que eu estou estudando. Soluções que eu chamo de isotônicas, soluções que eu chamo de hipotônicas e soluções que eu chamo de hipertônicas. Pessoal, uma solução isotônica está te falando que a tonicidade do meio externo em relação ao meio interno da célula é o mesmo. Não há diferença de concentração entre as substâncias. E por isso, o volume celular, ou seja, a célula não vai sofrer nenhum tipo de alteração. Quando eu falo de uma solução hipotônica, eu estou te falando que essa solução ela tem uma alta concentração de água. Significa o seguinte: se o cara te falar que ele pegou uma célula e colocou ela no meio hipotônico, automaticamente ele está te falando que ele colocou essa célula no meio em que a concentração de água no meio externo é muito grande e, obviamente, a concentração de água no meio interno é pequena. Numa solução hipertônica,
a concentração de água no meio externo ela é pequena, significando que a concentração de água no meio interno ela é maior. Pessoal, se o transporte é passivo, olha para a solução hipotônica. Na solução hipotônica, como a concentração de água é maior no meio externo, essa água tem uma tendência a entrar nessa célula, do meio mais concentrado para o meio menos concentrado. E essa água pode entrar até o momento em que essa célula pode até sofrer lise. Em células animais, esse mecanismo de lise da célula, de quebra dessa célula, de estouro dessa célula, é chamada de plasmoptise. Em células vegetais, não ocorre essa lise quando você coloca ela em meio hipotônico, por causa da presença da parede celular, uma estrutura rígida. Por isso você vai dizer que a célula sofreu turgência. Pessoal, na solução hipertônica, a água ela vai tender a sair dessa célula. Lembra? A água está menos concentrada lá fora, a água vai tender a sair, essa célula vai ter uma diminuição do volume celular. Em células animais, eu chamo isso de crenação. Em células vegetais, vai acontecer o que nós chamamos de plasmólise. Não confunde, plasmoptise é a lise. Lembra da plasmoptise? E a plasmólise é quando dá redução do volume celular em células vegetais. Pessoal, a gente vai falar do segundo lugar, o segundo local importante para falar na célula, que é o citoplasma, que é o meio interno dessa célula. Pessoal, nesse citoplasma, onde vão estar mergulhados ali, né, nesse espaço, onde você vai encontrar uma grande solução que banha esse meio interno da célula, o chamado citosol. E nesse citosol, o que você vai encontrar? Você vai encontrar ali substâncias dissolvidas, proteínas, sais minerais, carboidratos, vão estar dissolvidos nessa solução interna da célula e, consequentemente, ali também vão se encontrar as organelas celulares. Quando nós falávamos das células procarióticas, lembra, não existiam aqueles compartimentos internos. Então não existiam esse monte de compartimento que você está vendo aqui, essas organelas, numa célula procariótica não tem. Você só vai ter lá ribossomos, né, o material genético e tudo ali disperso pelo citoplasma. Aqui não, pessoal. Nessa célula você vai ver uma série de compartimentos internos membranosos e aí a gente vai ver a função de cada um desses compartimentos para as funções celulares, na fisiologia celular. Pessoal, nem todos os compartimentos são delimitados por membranas internas. Então, a gente fala de um primeiro cara aqui, eu especifiquei aqui que são os centríolos, mas eles fazem parte de um grande grupo, de uma estrutura que é o chamado citoesqueleto. É o responsável por dar a forma celular, é o responsável por dar a estrutura celular. Os centríolos, eles vão fazer parte dessas organelas que não tem membrana envolvendo elas, e aí elas vão fazer parte, o centríolo vai participar dos processos de divisão celular. Detalhe interessante é, não há centríolos em células vegetais, então fica atento. As células vegetais vão usar outra estratégia para realizar sua divisão celular. Nas células animais, por exemplo, você vai ter a presença desses centríolos, que vão fazer, são uma dessas partes desse citoesqueleto. Outra estrutura importante que não é envolto por uma membrana, que eu botei número 2 aqui, são os ribossomos. Pessoal, os ribossomos são importantes na síntese proteica, são responsáveis pela construção das proteínas da célula. E aí você vai ver que existem dois tipos de ribossomos. Os ribossomos que ficam livres pelo citoplasma e eles são importantes porque eles produzem as proteínas que devem ficar dentro da célula, proteínas internas dessa célula. Então fica atento, ribossomos, síntese proteica, os ribossomos livres, ou seja, que ficam dispersos por esse citoplasma, vão fazer proteínas que devem ficar internas dessa célula, como por exemplo as enzimas das reações de glicólise, por exemplo. Então fica atento com esse detalhe. Agora, a gente vai chamar atenção para aquelas organelas que têm membrana delimitando, ou seja, aqueles compartimentos membranosos. E o primeiro, mais importante, a gente sabe, esse número 3 aqui, o núcleo celular. É um compartimento, pessoal, que guarda o material genético. Essa membrana que envolve o núcleo, ela tem um nome, ela é chamada de carioteca. As células eucariontes possuem essa carioteca, ou seja, essa membrana que delimita o núcleo, guardando o material genético celular. Se eu quiser te clonar, por exemplo, devo pegar o seu material genético, vou procurar uma célula sua, e onde está esse material genético? Dentro do núcleo celular. Pessoal, sempre muito próximo ao núcleo, você vai encontrar estruturas que são chamadas de retículos endoplasmáticos. O conjunto de bolsas achatadas e interligadas formando uma rede, daí o nome retículo. Essa rede, existem dois tipos de retículos. Os retículos endoplasmáticos
rugoso, como era chamado, ou então granuloso, e os retículos endoplasmáticos lisos, ou agranular, ou agranulosos. Pessoal, por que que o retículo endoplasmático rugoso ou granular tem esse nome? Porque ele tem ribossomos aderido à sua membrana. E aí, pessoal, percebe? Então eu tenho ribossomos que são livres e ribossomos que estão aderidos à membrana do retículo endoplasmático. Qual é a diferença? Esses ribossomos que estão aderidos à membrana do retículo vão fazer proteínas que geralmente vão ser exportadas para fora da célula. Por exemplo, a insulina, ela é produzida dentro de um grupo de células no pâncreas, mas ela precisa ir para o sangue. Como é que ela vai sair da célula para ir para o sangue? Quem vai participar desse processo são exatamente os ribossomos e o retículo endoplasmático rugoso que vão produzir essas proteínas, como a insulina, que devem ser exportadas para fora da célula. Ribossomos livres, esses que não estão aderidos ao retículo, produzem proteínas internas. Pessoal, essas proteínas que são sintetizadas pelo retículo endoplasmático rugoso, como eu falei, são proteínas que devem ser exportadas. Você vai encontrar também o retículo endoplasmático liso ou agranular, que não tem ribossomos aderidos à sua membrana. Pessoal, qual é a função desse retículo? A função dele vai ser sintetizar lipídios, vai ser sintetizar esteroides, ele vai ter função também de desintoxicação celular, ou seja, neutralizar substâncias tóxicas que porventura entrem nessa célula. Então fica atento, pessoal, porque esse cara é extremamente importante. A gente pode falar também de uma estrutura que é o complexo de Golgi. O complexo de Golgi, ele recebe proteínas que foram produzidas pelo retículo endoplasmático rugoso e ele vai empacotar essas vesículas como se fosse uma central dos correios. Vai empacotar essas vesículas para que elas sejam exportadas. Então, pessoal, o complexo de Golgi funciona como uma grande central dos correios. Ele vai receber essas proteínas do retículo, empacotar, endereçar, e aí sim elas vão ser exportadas. Outra função do complexo de Golgi vai ser sintetizar alguns carboidratos. Ele também tem a função de produzir os chamados lisossomos, que eu numerei com o número 7. O lisossomo, ele tem a função de digestão intracelular. Pessoal, a função dos lisossomos vai ser, por exemplo, quando uma célula sua realiza uma fagocitose para destruir uma bactéria, esse lisossomo, ele vai aderir a essa estrutura que foi fagocitada, essa bactéria, tá vendo aqui? Ele vai se juntar e aí essa bactéria vai ser digerida viva, vai ser digerida aqui dentro. Processo de digestão intracelular. E aí, pessoal, depois, o que sobrar, a célula joga para fora. Nas suas células, isso é feito para destruir essa bactéria, para matar ela, para poder matá-la. Se fosse, por exemplo, um protozoário, ele estaria fazendo isso para poder se alimentar dessa bactéria. Pessoal, outro cara importante de a gente falar são os peroxissomos. Esse cara é muito importante porque ele tem uma enzima dentro dele chamada de catalase. Pessoal, essa enzima é responsável, por exemplo, por oxidar, né, por neutralizar a água oxigenada, o famoso H2O2. Pessoal, essa substância é muito tóxica e por isso ela precisa ser neutralizada. Quem faz isso? O peróxido. Outro cara importante, pessoal, são as mitocôndrias, a central energética da célula. Lembrando que as mitocôndrias são extremamente importantes porque elas produzem a energia que vai sustentar essa célula aqui. Por fim, eu não falei de uma célula vegetal, dei o exemplo de uma célula animal, estou falando dos cloroplastos. Os cloroplastos vão ser responsáveis em células vegetais por realizar o processo de fotossíntese, beleza?